Jardim dos Jequitibás. Terrenos a partir de 200 metros quadrados, com uma pequena entrada e financiamento em até 180 meses. Jardim dos Jequitibás. Vendas, fone 3495-1555. Jogo tenso e nervoso. Assim foi o Inter e Pinheiros terça-feira à noite no Volucato pelo Novo Basquete Brasil. Os primeiros pontos do jogo foram do pivô Renan. E olha que o jogador da Winner estava com a mão calibrada no início. Morro não lidera o quesito enterradas à toa no NBB. Matheus Dalla também prova porque é o atual campeão dos três pontos. Entre as gratas revelações do campeonato está o menino Humberto do Pinheiros. O time da capital inicia sua artilharia pesada com Joe Smith. No erro de Renan, seguido de cesta de Morro, o primeiro tempo solicitado pela Winner. O Volucato recebeu um excelente público. A cesta e falta em Wagner levanta a torcida. Fim do primeiro quarto, 3 pontos na frente para os visitantes. Esses foram os primeiros pontos de Chamel, que terminaria o jogo com 32 no total. Chamel no Fenway, bem ao seu estilo. Grande jogada individual de David Jackson. André Bambu, ex-winner, entra no Pinheiros e vai logo acertando. Até de tabelão, Chamel converte dos três. David Jackson mantém a Winner no jogo. Hélio faz o mesmo. A Winner traz para um ponto a diferença. Olha aí o DJ Japão, mais uma vez confirmado no jogo das estrelas. Mas Chamel inspirado fazia a diferença. O gringo assiste Humberto que enterra. Outro tempo pedido pela Winner. No placar, Pinheiros 6 pontos na frente. Com o cronômetro estourando, Humberto acerta dos três. Era noite do Pinheiros. No último segundo do primeiro tempo, Matheus Dalla comete essa falta desnecessária em Rafael Mineiro. A torcida reclama, mas o árbitro está certo. O pivô converte os 3 lances livres e o Pinheiros fecha na frente por 41 a 34. A Winner volta com tudo para o terceiro quarto. Renato Lamas acerta dos 3. Hélio converte da zona morta. David Jackson coloca a Winner na frente do placar. Que reação! Mas o Pinheiros era mortal no perímetro. Outra de 3, agora com Chamel. Agora é Bruno Mortari que aumenta o estrago. Chamel reclama da arbitragem e toma a técnica. David Jackson livre e converte. O jogo fica pau a pau. Fim do terceiro quarto e o Pinheiros ainda na frente. O último período começa com a enterrada de Bruno Fiorotto. Outra de fora de David Jackson. Mas Chamel rouba a cena e faz a bandeja. De 3, Rafael Mineiro faz bonito. Linda assistência de Bruno Fiorotto para Renato Lamas. Tudo igual no placar. Renato Lamas incendeia o Volucato. Winner passa à frente. Mas Chamel empata na zona morta. Vem o lance crucial do jogo. Renato Lamas, com o cronômetro estourando, converte dos 3. Mas a arbitragem invalida. Veja em câmera lenta como a cesta era para ser validada. Muita reclamação por parte da Winner. O Pinheiros aproveita a intranquilidade do rival
e Chamel faz no reverso. Nesses lances livres de David Jackson, a Winner empata o jogo em 72 pontos. Mas Chamel, o príncipe negro de todos os sotilégios, sela a vitória do Pinheiros dos três. A Winner ainda teve a chance de empatar, mas ela e Ronald Ramon erraram seus arremessos. Nos lances livres, Humberto confirma a vitória. Winner 72, Pinheiros 79. Wagner, uma derrota que faz a equipe cair umas posições na tabela, enfrentando um adversário que é muito forte ofensivamente. Como foi essa partida em que vocês tiveram que lutar muito na defesa para não deixar o Pinheiros abrir uma vantagem, mas no finalzinho eles acabaram vencendo, né? Eu acho que o papel defensivo a gente cumpriu bem. A gente queria levar esse jogo para um placar baixo e acho que a gente conseguiu. Só que eles foram felizes em algumas bolas de três, principalmente Chamel, e a gente não soube lidar com isso. E no final, eu acho que a gente pecou também nos detalhes e fica de lição. A gente tem dois jogos duríssimos aí, Bauru e Uberlândia, para lutar pela essa vaga aí, para ficar entre os quatro. Nos detalhes, a equipe de Limeira acabou perdendo, hein? É, o campeonato é muito nivelado. Então, a maioria das partidas desses times estão até sexto lugar, eles são decididos no detalhe. E, infelizmente, a gente deu mole nesse quesito aí e perdemos o jogo. Acho que a gente veio de partidas boas. Hoje também foi uma partida boa. O Pinheiros estava muito feliz na bola de três. Acho que não perdeu o foco e concentrar para ficar entre os quatro, que é a nossa missão. Os classificados da Gazeta de Limeira são assim, rápidos e eficientes. Ligue 3404-3700. Mais comodidades pela internet.